Aí pode ser moto agora? Ah não, bicicleta. Não, só pode bicicleta. Ou. Eu não joguei de completo. Caralho. Magnata. Nossa, Amanda é zero estamina. Ah, eu queria fazer um comentário. Tudo bem, eu tô em roxo, beleza. Não me importa, eu conheço. Mas tipo, o Jeff tá ganhando porque o colono tá sujando, pô. Tá rodando o cara. Aí até eu, se o Bader rodar, eu primeiro ele parou pra ganhar, eu ouvi ele falando. Falta quanto tempo o segundo chegar em você? Aí não é difícil, eu falo isso. Só meu comentário, viu? Só foi um comentário. Você tá puto, Lampião, responde pra mim. É que o Jeff é meu consultor. Você tem que arrumar um consultor pra você, Magnata. Constrói com alguém aí. Eu não, eu faço minha vida pra mim. Constrói com alguém. Mas, tipo, né? Imaginei alguém construir um castelinho de areia. Vamos construir junto. A gente vai construir lá atrás. Magnata, ó. O consultor do Marginal é o Lampião. É o Lampião. Tu já consegue aí fazer uma negociação de contrato. Mas o Lampião só consegue ajudar o Marginal nas corridas de volta, né? Que aí ele... Não, mas tá lá na frente lá. Não, mas eu não faço isso. Eu nunca fiz isso. Nem vou fazer. Não, nunca fez isso. E na frente do chão maldoso lá... Tarta logo. E é porque ele guarda mágoa, né? Imagina se guardar. Ele guarda. Alguém viu o projeto? Esse lixão maldoso. Ó, a bicicleta é linda, né? Nem uma. Bicicleta é sua. Só tem uma, só tem a Scorch. Então eu quero a Scorch. Ok. Na bicicleta é só acelerar também, né? Ficar pedalando, apertando. Não, tem que ficar apertando. Não tem. Tem que ficar apertando. Só que você não tem estamina nenhuma, vai se fuder. No teclado não precisa, no teclado não precisa ficar apertando. Vai qual? Qual botão do teclado? No teclado, se não me engano, é o caps lock. Cara, não, esse negócio não precisa não, ficar apertando, é que tu te fode, mano. Precisa sim, porque se você não ficar apertando, ele vai mais lento. É. Não, mas no teclado é de boa. Eu acho. Gente, assim, eu não consegui sair do lugar. É só o A? Não, é, tem que ficar apertando, tem que ficar apertando, Igor. Colono, eu fui atrás de você, Colono. Ah, esse é o tal do mundo. É igual uma bicicleta, você tem que ficar apertando, né? Mas dá certo, deu certo. Deu certo. Tá, morre. Isso aqui eu vou ter que jogar. Não, isso aqui eu vou ter que jogar no controle, tá dando pelo teclado. Deu certo, viado. Caralho. Não descido, só um pulo. Ah, aqui estamina nem faz tanta diferença, pelo menos. Pois é. Jogar pelo checkpoint. Pelo... Ah, não consegui pegar o checkpoint mesmo. Pois é, nem eu também não. Aí reseta rápido. Bora errando aí que eu quero ganhar essa porra de bicicleta. De novo, mas meu peru alado. É boa. Peru alado é gostoso. Ah, não. Eu gosto de peru grelhado. Desculpa, gente. Meu peru. Gosto dos negão, né? Os peru negão, tá ligado? Não, eu errei ele. Mouse aí. Pra onde, Lampião? Como é que faz pra ir mais rápido? É pra cima ou pra frente? Não tem. Aperta RB. Essa aqui pula. Não, nessa não dá. Essa pula. Essa não. Margineco. Eu não consigo chegar na porra da dofa, velho. Margineco. Caralho, eu não tô conseguindo pegar o checkpoint, velho. Nossa, quanta pedra. Margineco, eu tenho que mandar o dedo e fiquei pra trás. Na bicicleta, mano. Né, mano? Você caiu? Não, é, mano, essa corrida vai dar pra mim, não, hein? Velocidade. Ah, tá. Aqui não funciona. Essa corrida vai dar pra mim, não. Tanta pedra, já tá desistindo, Raio. Caralho. Eu sempre tô em último e nunca desisto, cara. Como é que você já tá desistindo já? Não, é, eu já sei, não é desistência, eu já sei que eu vou tomar NC. Esse aí é só. Ah, é só autoconhecimento. Olha, morrendo igual uma ameba, mano. Perdendo é que se ganha, mano. Perdendo é que se ganha. Entendi, olha embaixo. Aqui é a geração saúde. Filho. Olha, mano, as proezas que eu consigo. Olha as proezas que eu consigo. Caralho, o que é isso, meu irmão? Nossa, morri. Aí o dedinho da Curirica tá. Que bati agora? Ah, mas vai se fuder essa bosta. Eu bati numa coisinha inútil. Eu acho que precisa ficar apertando o teclado. Não, eu tô pelo controle, não adianta, Marginal. Eu tô pelo controle porque eu desisti pelo teclado, é muito ruim. Vai, bicicleta, porra! Vai por mim, não, vai pelo controle que é bem melhor. Ai, caralho, que trollada! Que trollada, mano! Mesmo que tenha que ficar apertando o botãozinho aqui pra poder... Cada um tem a sua janela. Cada um vai na sua janela, meu Deus. Ah, vai tomar no cu, velho! Mas já? Caralho! Eu fui pra sexta! Não! Mano. Nossa, Magnara, aí. Já trollaram isso aqui, velho. Que porra você fez, cara. Ah, mano, tem que usar a coisinha, gente. Cu, mano. Ah, tem que pular. Isso? Nossa, very nice. Como é que pula? R1. Ah, que merda, gente. Já. Começou a fuder da merda, gente.
Controle marginal. Ah, beleza. Ah, meu Deus do céu, cara. Tem que pular ali, o Lampião. Ah, é só ali. Eu podia ter ganhado com muita facilidade, mas eu morri naquele container, velho, que eu fui passando do meio, velho. Eu não vi aquela porra. Eu morri no vaso. Ah, é? Quase me foda aqui também, Jeff. Nossa, eu passei no do meio também. Bati nos ar-condicionado, velho. Não, o pior é que eu fui ver o Adolfo falou, não, Adolfo, aí não. Adolfo, ar-condicionado pra mim. Mano, tá bom, pra ir pra primeiro, terminei em quinto, tomar no cu, mano. Eu bati no ar-condicionado. Me fodo. O que eu tô fazendo, mano, na moral, velho? Ai! Meu Deus do céu. Homem foda, homem foda. Tem que pular essa porra aqui também. Pula de novo. Na árvore tem que pular também, pô. Meu Deus do céu, velho. Calma aí. Agora no final tu dá um looping, Sossete. Aqui, ó, pula aí, ó. Pula e dá um looping. Amanda tá quase terminando a corrida. Pô, Sossete, não sou ninguém. Não! Ah, vai tomar no cu que eu tomei NC, velho. Vai tomar no cu. Mas não, não precisa startar assim. É só ligar o controle que ele já pega, pô. Pelo menos o meu aqui já é. Tomou NC porque tu não deu looping. Não, meu é PS3, velho. Ah, tá, entendi. Não acredito que eu tomei NC nessa, velho. Não acredito. Mas vocês viram que eu consegui pular, né, velho? Vocês viram. Eu meti a cara no ar-condicionado. Quando o Marginal conseguiu pular, acabou. Né? Acho que tu sabia que todo mundo odeia as suas abelhas, acho. Todo mundo queria que você trocasse. Que todo mundo? Essa. Cala a boca. Isso é besouro, é besouro. Todo mundo odeia sua comemoração lá que fica peidando toda vez que você faz dela. Quero que vocês botem nos comentários aí, gente, se vocês querem ou não que o Hayashi troque as abelhas dele. Caralho, o Hayashi caiu, voltou e já tá na minha frente. Eu preciso fazer apenas 8 pontos. Esses NC são muito cruel com a vida da gente. Nossa, a última corrida é barco, velho. Porque eu tomei um NC ridículo. Opa, naquela sim. Corrida de gol, patética, que o carro não subiu. Corrida de barco. Eu escolhi Lampião. Ativar o sonho da playlist. Amanda, você não pode pegar NC corrida de barco porque o Lampião não pega, então... Concentra aí. Ah, é mesmo? Beleza, eu nunca joguei corrida de barco. Isso. Só jet ski. Jet ski, claro. Ó, quero de jet ski, gente. Sea Shark, pega aí. Hash, olha aqui. Isso é um divisor de águas, eu diria. Olha só que beleza. Pra empinar, botar pra trás? Pra trás, é. Uma merda isso aí, pô. Catarice. Ó, o chat spama injustiça com o só 7, tá vendo? Que isso? Eu acho que a gente tá no ar, gente. Eu acho que a gente vai andar no céu. Olha esse spawn, viado. Que isso? A gente vai estar no céu. Eu acho que a gente vai andar no céu. Acho que não tem água embaixo, não tô vendo água. Claro que tem água. Que da hora. Tem água. Vai cair na represa ali. Melhor spawn, velho. Ué, eu entendi. Eu tô travado. Ah, bugou. Corri. Calma, a gente morre. Que melhor spawn ever. Melhor spawn, mano. Caralho, eu tomei no cu. Meu God, Ness! Meu bagulho bugou aqui, velho. Olha, caralho, eu caí em cima do Jeff. Olha, Amanda, tá jogando um low ride, velho. Que porra aconteceu? Amanda aqui! Ai, vai pra água. Ah, não consegui voltar pra água. Eu vou. Pois é. Olha a Amanda disputando aqui, mano, ó. A Amanda tá falhando o Lampião aqui, velho. Vem fazer sujeira com o banheiro aí. Respeita a polícia, o que é? Aqui eu vou foda. Você vai ganhar, Lampião. Tem um tubo errado, mano. Isso pra todo mundo. O cara é o rei da água mesmo, né? Até como não. Ai, eu saí da água. Não. Caralho, vai, volta. Ah, foi salvar. Boa. Mas, né? Foi de recuperar elétrico. Bora, aparece aqui. Foi de recuperar anal. Olha essa merda. Lampião, ué, Lampião, o que aconteceu? Você não tava em primeiro, Lampião? Eu passei batido ali no nosso lado. Porra, Lampião. Sai, Soul 7, sai que essa porra é minha, sai. Ah, eu acabei de ensinar no início da corrida. Lampião, se você tiver em segundo, eu deixo passar, Lampião, juro. Beleza, meu querido. Tá em nono, velho. Eu tô em nono. Tá em oitavo. Opa. Me respeitem, pô. Em nono só tem uma. Como é que vocês estão acelerando? Que botão vocês apertam? Pra trás, caralho. Ah, pra trás. É o de empinar, mano. É o de empinar a moto. Shift. Acho que é, não, shift não, é control. É isso. Eu tava apertando, mas não tava. Porra, pior que eu não consigo passar, velho. Que ódio. Quem tá na minha frente aqui? Ah, Imaginal, usa o controle. Não sei, eu bati. Imaginal, é tão mais easy. Daí a gente diz assim, Y. Passei o Magnata, time. Magnata não, Magnata. Caralho. Eu odeio corrida de parque. Porra, Magnata. E eu me fugi aqui, não faço mais ninguém.
Fudido. Eu sei porque o Magnata não gosta de corrida de barco, gente. Porque não tem personalizado. Ô, oh, Sossete, tudo bem? Oi. Tô bem, tô bem. Sossete tá no silêncio. Ah. Ih, bati, quem é que tá atrás? Ah, para de falar comigo que eu fiz merda já, para de falar comigo. Fala com ele aí, Zé. Essa roupa aqui, velho. Tem um imã com colono, é foda. Imagina, ele então toma aí. Ele fez a merda, eu fiz atrás dele a merda. Toma aí pra ti, Hayashi. Caríssimo. Quem tá em segundo? Quem tá em segundo? Magnata? Adolf. Eu. Adolf. Ah, não. Meu Deus, eu sou o único que tá pegando. Hayashi tá pegando meu vácuo. Não tem vácuo, coisa. Já fiz as contas pra eu ganhar a playlist, só se eu chegar em primeiro. É, tem que chegar em primeiro e deixar em quinto. Sim. Ih, tu viu que eu bati na coisa invisível? Ué, como? Que foi isso? Não sei. Você virou aí do nada. Era invisível, juro que eu bati no negócio invisível. Porque agora eu não chego mais lá dos caras, não. Não, não, eu também não. Eu também não, assim. Tô em último. Eu só daria a vaga pro campeão. Uma pegadinha. Ih, mano, tá chovendo, vai ficar deslizando a pista. Ah, claro, tá deslizando, entendi. Caralho, olha essa chuva na água, eu nunca tinha corrido. Eu sei que eu teria dois aliados aqui, o Sol 7 e o japonês, ele me daria lá. Olha as merda que eu tô fazendo, mano. Ah, eu também, mano. Quem não te daria? Dá licença! O Jeff me chamou todos. Caralho, vocês estão mudando de time? Não, mano, tá foda aqui de... Aí, chegou, ele chegou, ele chegou, ele chegou, acelera. Que fudido. Porra. Cuidado que aqui tem uma coisa fudida. Ai, eu falei cuidado e olha o que aconteceu. Tá. E olha no que deu? Vai cuzão. Nossa, eu tô muito atrás, não pego mais mano, ninguém. Mano, eu entreguei pro Adolfo. Nossa. Ali, velho, na moral. Não faz isso. Caralho. Ou não, boa. Né? Porque eu não pego mais foda. Como é que eu tô errado com o jet ski? Deu show. Como? Esse jet ski tá muito ruim, velho. O melhor é aquele outro pequenininho. Esse aqui é horrível. Deus, olha essas esquinas cheias de bagulho, cheias de uma coisa que a gente bateu, gente. Tô com medo de você engatar em cima de mim aqui e me matar, Sossete, na moral. Esse é meu único fucking medo. Não, passei de boaça, relaxa. Tá quanto checkpoint? Passei de tá boaça. Bom, já. Ai meu Deus, onde tem que ir essa merda? Eu não chego, vou ficar em quinto. Vai cuzão! Vai caralho! Vai ser um salto e vai ser um salto. Eu tô batendo no túnel. Ah, sério Hash. Que não pegou? Hash, sério que não pra pegou? Não bater, Hash. Não bate, Hash. Meu Deus, eu Hash, tive bate. Que voltar. Bom, pelo menos eu vou terminar em parque. Caralho. Sério que eu vou tomar NC nessa vamos, porra velho. Essa corrida, velho. Bom, pelo menos ganhou a corridinha. Ah, não ganhei a playlist, mas levei uma corridinha. Viu, velho? Eu tava torcendo pro Tirash, eu tava dizendo, terra, não bate. Mano. Você bateu. Nossa, quem bate, mano? Bate, só me foda. Bati no Adolfo, só. Só me foda. Queria dedicar essa vitória dessa playlist, não só a todos os inscritos, mas ao meu time que me ajudou a chegar até aqui. Ah, rodando os outros. Muito obrigado a todos que me ajudaram. É nóis, Jeff, tamo junto. Sabe que essa vitória de playlist não conta, né? Conta, cala a boca, conta sim. Lógico que não. Você não ganhou justamente, você ganhou. Nossa, mano, vai estacionar. A gente já manda desistiu de correr nas águas. Essa é nóis, Jeff. É nem pelo fato da ajuda, é pelo fato que não tava o Jero, não tava o Jero, não tava o Hilton, eu caí. Pô, eu defendi o time da EPP, como não conta? Para de menosprezar a corrida. É. Vale sim. Relaxa que eu... Só valeu se fosse o Hayashi. Relaxa, Jeff, o Hayashi vai ser penalizado no salário do mês que vem. Você vai ver que vai ser penalizado nos comentários. Eu sei que eu e o meu consultor vencemos playlists recentemente. Exatamente. Então nós estamos novamente. Melhor equipe. Pelotão de cima. Melhor equipe. É, não, a gente tá em primeiro lugar, a equipe. Ranking de construtores tá em primeiro. É verdade. Não, já, a gente já levou o título dos construtores. Ué, mas o Lampião pegou NC também? Porque eu não tenho construtor, né? Ganhei NC também. Ah, então eu tô me perdi ali. Eu me perdi. Pô, Lampião, eu tava acreditando em você, Lampião. Pô, eu tava bem, cara. Eu vou fazer a curva. Cara, marginal, você ficou na minha frente por um ponto. E eu não vou comer esse teu cu gordo por causa disso. Falei, moleque, que ia ficar na tua frente. Um fucking ponto. Até a metade da playlist a gente se ajuda passivamente. Daí da metade de final a gente escolhe quem tá primeiro e a gente começa a trabalhar. Demorou.